Misoshiro compiladão de notícias, ou não, de perguntas. Tô com dificuldades em escolher memória RAM 3000 MHz e 3200. Existe uma diferença significativa na hora de comprar um water cooler? O que preciso saber para ver se vale a pena? O que você acha sobre o lançamento de computadores produzidos pela Xiaomi? Acha que vai ter algum efeito nos preços atuais de computadores? Fala, Brunão, com a chegada da Black Friday, você acha que os estoques da Terabyte no mês de novembro vão ficar sem essa variação de produtos que acaba toda hora? E, meu camarada, mais um bate-pronto aqui pra você. Pra você participar é simples, onde deixa a sua pergunta é só se inscrever no canal. Toda terça-feira eu passo lá com uma imagem colhendo todas as perguntas e as perguntinhas com mais likes estarão aqui pra gente debater. E hoje você já viu que tá recheado, né? Vamos começar aqui com fogo, com a perguntinha aqui do José Guerra. Entendeu? Entendeu, José Guerra? Fogo, fogo. Ainda não ativou o seu Windows, meu parceiro? Então se liga no que eu vou te mostrar agora. Além das opções de uma key, agora você tem a opção de comprar logo duas. Vai ativar o seu Windows em dois PCzões. E não esquecendo do desconto exclusivo aqui do teu camarada de 20%. Mais detalhes da promoção e outros softwares na descrição do vídeo. E aí, Brunão, beleza? Beleza, meu querido? Estou com dificuldades em escolher memória RAM 3000 MHz e 3200. Existe uma diferença significativa? Qual você me indicaria para o 3600, né? Para o RCM 3600? Ficando ciente de que quero que elas me deem tudo que tem. Risos. Tudo de bom, abraço, abraço, meu querido. Acredito que você deva estar falando aí do XMP, né? O XMP nada mais é que o padrão da memória testado ali, ela vai chegar, você só vai ativar o XMP, automaticamente ela já vai para 3 ou 3200 e os seus times, né, e a sua latência que acompanha aí nesse padrão. E meu querido, eu recomendo para você, de 3200, 3, geralmente fica no mesmo preço. Eu trabalho aqui na minha bancada com memória, com a Evo Potenza, né, porque eu até indico para você memórias da Gale, né, pela otimização, né, junto com os Ryzen, já que você já falou o seu processador. Eu tenho uma Evo Potenza de 3000 MHz, eu vou ali, ativo o XMP, aí fica ali no automático, né, e eu vou ali, seto a 3200, mais nada, no mexo nos times, tudo automático, né, que é o que a grande maioria aí faz. Então, pra ficar mais realista ali, os testes eu faço dessa forma. Você pode, né, atingir os 3000 MHz, 3200, com memórias por padrão 2666, é só você fazer um overzinho, né? Tem um vídeo no canal da Terabyte, se eu não me engano, ensinando passo a passo, cara, super simples de fazer. Beleza, Guerra? Vem na paz, hein, meu querido, vem na paz, hein? Próxima perguntinha aqui do João Vitor Paulo. E aí, meu camarada, beleza? Beleza, meu querido? Na hora de comprar, nem tinha beleza, mas eu li ali um beleza. Eu botei um beleza. Bota aí, meu Sushiro, um beleza. Na hora de comprar um water cooler, o que preciso saber para ver se vale a pena? Né, para um Wheeljack com um R5 3600. Cara, 3600 de novo. Qual você me indica? Um RGB. Sou fã do seu trabalho, abraço, abraço, meu querido. Olha, eu vejo marca que eu gosto de indicar o que eu já testei, o que eu conheço, né, o que é mais corriqueiro pra mim, né. Você precisa ver, assim, o que tem de diferencial de um pro outro, né, de um water pro outro. É, tem potência, né, da bomba, né, de bombear ali o líquido que vai fazer circular mais rápido. Nada mais é do que um corpo tocando no outro, tem aquela transferência de calor, né? Então, a bomba, né, que encosta ali no processador, automaticamente vai ter aquela transferência. O líquido que corre ali no contato daquela chapa da bomba, né? O líquido que corre ali vai ter a transferência de calor também. Então, quanto mais rápido aquele líquido circular, um dos pontos, mais eficiência vai ter. Então, a potência da bomba, o poder de sopro na pressão dos fãs no radiador, assim, você vai conseguir medir isso, você vai ter essas informações. Recomendo que veja alguns reviews, testes de desempenho, né, de cada um. Construção também entra, na minha opinião, né, construção ali das mangueiras, né, a construção de todo o produto em si, dos fãs, qualidade, né, o CFM também conta, né, dos fãs, todo um agregado, né, construção do radiador. Eu te indico aí, cara, um sangue frio de 240 mm pro teu 3600 e o teu Wheeljack.
Beleza? Cabe, dá pra botar ali na frente. É, dá pra, se você pegou ali sem fã, melhor ainda. Dá pra botar em cima também, né? Eu recomendo até que você coloque em cima, porque ele vai tirar o ar quente do seu gabinete. Beleza, meu camarada? Mais uma perguntinha aqui, ó. Perguntinha massa essa aqui, hein? Ó, o Henrique. Henrique? Para dessa. Enfim, Henrique. Boa tarde, Brunão. Boa tarde, meu querido. O que você acha sobre o lançamento de computadores produzidos pela Xiaomi? Acha que vai ter algum efeito nos preços atuais de computadores? Será? Eu vi aqui, cara. Eu li até um artigo aí no... um site que eu leio bastante, né? Que é o Tecnoblog. Eu vi essa chamada, já vi que tá sendo até vendido, né? Já vi até preços sugeridos em dólar. Que não, quando eles forem praticados aqui no Brasil, certeza que não vão ser esses preços. E eu achei os PCzinhos bem de entrada, né? Mas são PCs montados. Isso não é a primeira vez que isso acontece. A pergunta tá bem direta aqui. Você acha que vai ter efeito nos preços dos computadores que já são praticados no Brasil? Não. Isso aqui, cara, isso aqui tá atingindo um nicho bem específico, onde no Brasil é grande, né, que são os PCs de entrada. Vocês viram há pouco tempo que a Terabyte, acho que vocês viram, né, vocês vivem no mesmo país que eu, no mesmo mundão, que a Terabyte tirou a parte do monte do seu PC, onde você customizava o seu PC. Você viu o furdunço que aconteceu? A galera gosta de montar o PC, né? Vai ter sucesso? Vai ser sucesso. Isso é certo. O que a Xiaomi faz, ela incomoda. Isso é certo. Quem não tem um Xiaomizinho aí, né? Quem não tem? Mas, cara, os PCs aqui que eles estão montando, né? Um PCzinho de entrada, um intermediário. Cara, na minha opinião, são três PCs de entrada. São peças que já são gerações passadas. São excelentes peças. Combinação do 2600 com a RX 590. É uma boa pedida pro Full HD, mas porra, Polaris, né, segunda geração da AMD, já vamos entrar na quarta, mas é um passo, é PCs ali bem construídos, né, Xiaomi ali vai dar aquela enxugada de preço, mas chegando aqui pra gente, dependendo, a gente já pode conversar, não vou falar que, ah, vai valer a pena, não vai, não sei o quê, com base no preço que tá sendo praticado em dólar, ienes, né, em dólar... Na conversão direta seria um PCzinho com 16GB de RAM, o mais topzinho deles ali, 16GB de RAM, é um SSD de meio tera, RX 590 e o 2600 no Mato 320, R$2.370. Isso é conversão direta, nunca vai chegar esse preço aqui pra gente, né? A não ser que, sei lá, não dá pra importar uma parada dessa, não tem condições. Isso tô falando de pessoa física importando, né? Não de empresa. Não, precisa ser importado, né, por empresas aí para serem revendidos aqui no Brasil. Aí tem todo aquele processo de importação que entra o canudo, e tu sabe qual canudo que eu tô falando, entra trolha e chega pra gente entrando em você também, meu camarada. Não fica rindo não, que a parada entra em tu também. Então, na minha opinião, são máquinas que vão ser bem aceitas, né, com certeza. Cara, nego compra PC montado na Casas Bahia, né? Essas lojas de geladeira, né? Compra PC montado lá, como não vai comprar um Xiaomi? E, tipo, não muda muito daqui a proposta, não. Tudo bem que lá tem umas pecinhas meio... Mas também tem isso aí. Aí mete lá uns 5 de sétima geração, uns 5 de quarta geração e 5 de sétima, que dá no mesmo aí mais ou menos no 2600, né? Uns 5 de sétima e mete uma 1060, que dá aí uma RX 590, 580, né? Aí, tipo, lá o cara é criticado, mas só porque é um Xiaomi, aí já... É um Xiaomi. Incomodar as lojas, com certeza vão dar incomodados, toda a concorrência gera o incômodo, gera... benefícios pra gente. Agora, se vai causar aquele furdunço, aquele... Certeza que não, né, meu querido? Certeza. A não ser que eles montem uma linha mais abrangendo outros nichos, né? Máquinas mais parrudas, atual geração, né? Bons componentes. Isso tudo gera custo, que não é muito a cara da Xiaomi, né? Mas, vamos ver. Isso aí, cara, vai pegar um públicozinho de entrada. Né? Comente aqui embaixo, você se interessaria por um bichão desse aí? Né? Você se interessaria ou você prefere montar a sua máquina do seu jeitinho? Comenta aí só para eu ter uma ideia. Olha, a perguntinha agora aqui é do João Pedro Furtado Costa. Mandou uma bíblia aqui, né? Fala, Brunão, com a chegada da Black Friday, você acha
que os estoques da Terabyte no mês de novembro vão ficar sem essa variação de produtos que acaba toda hora. Por exemplo, Ryzen 3 e 100, né, os outros hardwares e outros hardwares que mal chegam e já esgotam. Vai ter uma reposição de peças maior pela grande demanda de pedidos que vai chegar devido... Com certeza, cara, a demanda vai aumentar. Novembro e dezembro aumenta muito. As pessoas que querem montar... Então, tu já tá meio que respondendo a tua pergunta, querem montar mais barato. É um grande abraço, meu querido. Grande abraço, meu parça. Você já tá respondendo a sua pergunta. A demanda vai aumentar, cara. Mesmo aumentando, você acha que vai conseguir suprir? Ainda tá com a dificuldade de suprir a demanda mundial, né? Que você sabe que o Brasil é sempre... Né? Chega depois. Precisa suprir a demanda mundial. Você acha que novembro, aumentando mais ainda essa demanda, que não aumenta só no Brasil, isso aumenta todos os mercados, Black Friday, né, de verdade, lá fora. E muita gente falando o tempo inteiro de Black, né? Mais uma pergunta de Black depois aí, mas Black, você deve esperar da Black, alta demanda, cara, alta demanda e escassez de produto. Você pode esperar, cara, pode esperar que essa Black vai ser assinada assim, alta demanda e escassez de produto. Olha essa pergunta aqui. É do Daniel Ghost com 35 likes. Salve, Brunão! Salve, Daniel, meu queridão! Estou pensando em montar um PC com Ryzen 3, 3 e 100 e uma placa de vídeo 1660 Super, mais os periféricos como monitor, teclado, mouse. Você, olha só a esperança do nossos camaradas, né? 35 likes. Você acha que na Black Friday eu consigo montar tudo por até 4 mil reais? Hoje você já não monta, né? Não, não adianta que lá você vai... Na Black vai ser diferente, não vai. Não vai, cara. Pode ser. Mas eu afirmo aqui, cara, que não, eu aposto todas as minhas fichas, né? All-in, é all-in, fala, all-in. Todas as fichas assim, ó. Que não vai ser a melhor, não vai ser, tipo, ah, caraca, vai ser diferente de montar agora. Não tô te motivando a querer montar agora. Mas tô abrindo sua mente, cara. Acredite se você quiser. Não vai ser, ah, meu Deus, vai ser o momento. Não vai. Escassez de peças e aumento da demanda, cara, absurdo, né? Então, cara, o teu 3 e 100 aí com 1660 Super mais todos, só o 3 e 100 com 1660 Super já bate esse teu orçamento. Isso aí com 8 GB de RAM, botando aí os 16, mesmo uma 320, só um SSD 240, uma fonte de 500, enxugando de tudo quanto é forma, cara, você não consegue. E outra, convida você para o vidão de segunda, onde vai ser montando o setup da galera. De repente, você já vai iluminar a sua cabeça. Se sua dúvida é essa, de setup eu vou parar por aqui, né? Tem um Telegram aqui embaixo, né? Telegram da GripTech, onde eu vou soltar esse formulário lá, vocês vão preencher, eu vou pegar alguns e vou responder com vocês. Beleza? E os membros aqui vão ter dois para responder e vocês aqui embaixo, né, vão ter um para responder. Tamo junto? Não esqueça de dar o joia no like aí, no joia no like. What? Fica com Deus, forte abraço, até o próximo Bate Pronto, onde eu gosto muito de responder as perguntinhas de vocês. É nóis, tamo junto! Oh, this new crazy mother...